Cadê o boi? Oh, cuidado. Olha cadê o boi? Olha os carrinhos. Vai guardar tudinho? Eu vou segurar, deixa eu guardar. Guardando. Guardando. Guardar os carrinhos. Coloca, vai. Sim. Isso. Isso. Mais. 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 Assim, ó. Aí. Pronto. Peraí, pronto. Agora. Pronto. Vai levar agora. Levar? Dá pra vovó. Dá pra vovó. Pronto. Pronto, vovó. Vovó tá guardando agora. Tudo. Pronto. Pronto. Pronto, vovó tá guardando. É, ninguém vai mexer nesse carrinho dele. Senta aí, também. Sentou também. Pronto, tudo sentado. Tudo sentado, ó. Todo mundo. Ninguém pode pegar.